Graças a Deus. Coloca a mão no seu coração. Vamos dar início a esse segundo jejum dos 52 dias. Graças a Deus. Senhor amado, estamos aqui, Senhor amado, na sua presença. E mais essa oportunidade que o Senhor nos favorece de estar na sua presença, na sua casa. Como nós sempre falamos, meu Deus, no melhor lugar do mundo. Nós damos início agora, meu Deus, em mais este momento, Senhor, de santificação, que não significa, meu Deus, apenas hoje, mas é um trabalhar, meu Deus, é um caminhar, para que todos os dias, meu Deus, nós possamos nos voltar um pouco mais para o Senhor, para que todos os dias, meu Deus, nós possamos vencer barreiras, quebrar muralhas, vencer desafios mentais, emocionais, ter as atitudes que o Senhor espera de nós, meu Pai. O Senhor busca um povo santo, como diz na sua palavra, sem santidade ninguém verá o Senhor. Nós queremos te ver, Pai, nós queremos te conhecer, nós queremos intimidade, nós queremos relacionamento. Nós queremos que o Senhor se agrade das nossas atitudes, das nossas obras, meu Deus. Que o Senhor se agrade do nosso coração, meu Deus querido. Porque sem santidade nós não vamos te conhecer, meu Deus. Nós vamos apenas perder tempo. E nós sabemos, meu Deus, sua palavra diz, os dias são maus, são curtos, são rápidos. Nós não podemos brincar, meu Deus, com a nossa vida. Nós não podemos brincar de ser crente, nós não podemos brincar, meu Deus, de fazer alguma coisa para os outros verem, porque o Senhor está vendo tudo. O Senhor está olhando, meu Deus, o Senhor está analisando os nossos pensamentos, o Senhor está analisando o nosso coração. E nós, meu Deus, queremos ser aprovados pelo Senhor. Queremos que as nossas obras sejam aprovadas pelo fogo, meu Deus. Quando elas forem provadas, que elas não venham ser como madeira, como feno, meu Deus, mas como ouro, como prata. Que elas venham ser provadas, meu Deus, e aprovadas nos testes. Então eu te peço, Senhor, ajuda-nos. Tenha misericórdia de nós, meu Pai. Abençoa cada pessoa, cada um que está aqui comigo, cada um que está pela transmissão, pela rádio. Que cada um, meu Deus, possa dar seguimento, meu Deus, a este propósito poderoso, meu Deus, mas é poderoso na vida daquele que se submete, daquele que se compromete, daquele que se volta verdadeiramente para o Senhor, meu Deus. E nós queremos ver, meu Deus, os bens do Senhor, as bênçãos do Senhor na nossa vida. Nós queremos conquistar, meu Pai. Mas a parte que cabe a nós, o Senhor não vai fazer. E a parte que cabe ao Senhor, nós não podemos, não conseguimos fazer. Então nós nos comprometemos, meu Deus, neste dia, meu Deus, novamente, em darmos o nosso máximo, em fazer o nosso melhor, Pai. Porque se não for pela sua vontade, meu Deus, se não for para fazer aquilo que o Senhor espera de nós, nada faz sentido, Pai. Tudo é engano, tudo é vazio. Como nós vemos, meu Deus, Salomão, em momentos da vida dele, meu Deus, em que ele tinha já se perdido. Estava lá infeliz, tinha conquistado tantas coisas, meu Deus, mas tinha perdido o principal, que era aquela essência. E começou a murmurar, a reclamar, que nada fazia sentido, que não há nada de novo. Entediado, frustrado, vazio, meu Deus. E ele foi o homem que teve, aos olhos naturais, teve tudo, Pai. Então, meu Deus, nós temos que entender, nós temos que aprender com lições assim. Um homem que não se privou de nada, provavelmente terminou seus dias bem frustrado. Para que nós venhamos acordar, meu Deus, e entender quais são os verdadeiros valores que nós precisamos perseguir, Pai. Quais realmente são os verdadeiros princípios que nós não podemos abrir mão. Qual é o nosso Deus? Onde está o nosso coração? Onde está o nosso tesouro, Pai? O nosso tesouro é o Senhor, Pai. O nosso coração tem que estar no Senhor. É isso que nós te pedimos, meu Deus, é isso que nós te buscamos.
Se houvermos feito algo, meu Deus, que tenhamos entristecido o Teu Espírito Santo, nos perdoa, Pai. Nos perdoa, porque nós não somos praticantes da iniquidade, Pai. Nós queremos Te agradar. Se falhamos, meu Deus, se erramos, não é a nossa intenção. Nós queremos fazer a Sua vontade. Queremos que o Senhor se alegre com as nossas atitudes. Queremos ser bênção neste mundo, meu Deus. Queremos ser bênção por onde passarmos. Então eu Te peço, Senhor, encha-nos do Teu Espírito. Derrama sobre nós o Teu Espírito, meu Deus. Porque é somente com Ele que nós temos força para lutar, meu Deus, para reagir, para não olhar para as circunstâncias, para não sermos conduzidos pelas emoções, meu Deus, mas sermos conduzidos pelas convicções que nós recebemos todos os dias ao ouvir a Sua voz, Pai querido. Muito obrigado, Deus. Obrigado porque o Senhor nos resgatou. Obrigado, meu Deus, porque o Senhor nos escolheu primeiro, porque se precisássemos escolher o Senhor, nós não teríamos feito, mas o Senhor, no Seu amor, meu Deus infinito, o Senhor nos amou e nos escolheu primeiro. O Senhor nos resgatou de uma vida perdida, de uma vida sem perspectiva. E que o Senhor nos ajude, Pai. Nos ajude a chegar ainda mais pessoas para mostrar que há saída, que há solução, que as coisas podem ser diferentes, que o destino pode ser curado somente com o Senhor, porque o Senhor tem curado o nosso destino. O Senhor tem transformado a nossa vida e nós queremos ser esses, meu Pai. Esses que levam as boas novas do Evangelho, esses que levam outras pessoas, meu Deus, a outras famílias, outros desesperados, meu Deus, porque um dia nós estávamos lá, mas o Senhor nos resgatou, Pai. Muito obrigado por isso, muito obrigado pelo privilégio de estar na Sua presença, Pai. Que assim como nós vemos na música, o lugar mais alto que nós queremos estar é a Seus pés, prostrados diante dos Seus pés, Pai. Queremos ser Seus amigos, aquele que o Senhor confidencia, que o Senhor tem intimidade. É isso que nós buscamos, Pai. Então peço um dia poderoso, abençoado para cada um de nós, meu Deus. Cada um que já passou, que vai passar, meu Deus, por esses templos, que está acompanhando. Que possamos ter um dia, uma semana, um ano glorioso, meu Deus, em nome de Jesus. Muito obrigado, meu Pai, nós Te amamos, nós precisamos do Senhor, nos conduza e nos guarde, em nome de Jesus. Muito obrigado, amém, amém e amém, graças a Deus. Tenham cuidado com a maneira que vocês vivem, que não seja como insensatos, mas como sábios. Aproveitando, fala comigo, pessoal, ao máximo. De novo, ao máximo, cada oportunidade, porque os dias são maus. Tenham cuidado com a maneira como vocês vivem. Que não seja como insensatos, mas como sábios, aproveitando ao máximo cada oportunidade, porque os dias são maus. Nós temos falado, tem vindo muitas palavras direcionadas nessa linha, de uma vida intencional. Nós, quando nós analisamos o João Batista, ele tinha uma vida intencional. Ele sabia o seu lugar. Ele se alegrava com a felicidade do noivo. Ele se alegrava que o Senhor crescesse. Tanto que ele mesmo disse que eu diminua, mas que ele cresça. Ele sabia o seu lugar, ele sabia que ele não era o Cristo, mas era aquele que daria o encaminhamento, que abriria as portas para o Cristo. Então nós vemos alguém de uma vida intencional, que sabia o seu lugar, sabia o seu papel, que não tinha a insegurança, que não tinha aquela crença: ah, mas estão me abandonando, ah, eu vou ser desprezado. Não, ele sabia o que ele tinha que fazer. E nós também sabemos o que temos que fazer. Nós precisamos adotar, assumir de uma vez por todas, esse espírito de uma vida intencional. Nós precisamos adotar de uma vez por todas um espírito resiliente, não o conformado,
Mas aquele valente, aquele que eu sei o que eu tenho que fazer. João Batista sabia o que ele tinha que fazer e ele fez. Mas nós vemos muitos que sabem o que têm que fazer, mas não fazem o que têm que fazer. Porque até sabem, mas na hora de colocar em prática, ele é ainda conduzido por qualquer outra coisa. Ele olha para as circunstâncias, ele pensa, ah, e se o outro crescer mais do que eu? E se o outro se sentir assim? E se o outro pensar isso? Ele é conduzido por emoções, não vou me submeter a isso. Não, isso não, qualquer coisa, menos isso. Mas é isso que Deus está esperando. Então, quantas coisas que nós vamos perdendo na nossa vida, aproveite ao máximo cada oportunidade, porque os dias são maus. Aproveite. Aproveite os momentos que você tem na igreja com o Senhor. Aproveite os momentos que você está orando. Aproveite o momento que você está lá com a sua família. Aproveite o momento que você está lá no seu trabalho. Aproveite o tempo que você está fazendo algo pela obra. Aproveite o tempo que você está fazendo algo pelas pessoas. Não veja, mas daquela maneira, como um peso, um fardo, uma dificuldade. Ah, eu estou estressado, estou cansado, estou aflito. A bispa já falou algumas vezes. Deita praticamente todos os dias, muito cansada, mas não frustrada. Porque é aí que está a diferença de uma vida intencional. Eu sei o que eu tenho que fazer e eu faço o que eu tenho que fazer. Porque muitos sabem, mas ignoram. Aí o que acontece? Não dormem somente cansados, mas o pior, dormem frustrados. É aquele tipo de pessoa que está sempre ansiosa, está sempre remoendo coisas, está sempre angustiada, está sempre infeliz. Por quê? Porque não faz o que tem que fazer. Ignora. Ignora as coisas. Deixa para depois. Joga para frente. Não quer lidar com aquilo agora. E quanto tempo que nós temos perdido nisso? Quanto tempo você já perdeu na sua vida? Só jogando para depois, não querendo lidar com aquela situação, não aproveitando cada oportunidade. E o que nós vamos esperar acontecer? Aqui em Eclesiastes 9, 4, ó, para aquele que está entre os vivos, há esperança. Vamos juntos? Para aquele que está entre os vivos, há esperança. Enquanto a vida, a esperança não acabou. Às vezes a gente olha para situações, seja na saúde, seja no próprio casamento, e a gente às vezes olha, nossa, parece que está tudo perdido. Às vezes olha para aquela vida financeira, puxa, não, isso não sai do lugar, isso não desenrola, esse negócio não muda, olha o que aconteceu. Enquanto a vida, para aquele que está entre os vivos, há esperança. Você pode ter a sua restauração. Você pode ter a sua vida transformada, sim. Mas você precisa aproveitar cada oportunidade. Aproveitar. Porque você não sabe o dia de amanhã. Muitos vivem olhando para trás. Muitos vivem remoendo coisas passadas que não podem já ser alteradas. A única coisa que a gente pode tirar do passado é aprendizado, mas ele já está feito. Mas tem gente que não sai daquela vida. Tem gente que não desiste de ser um eterno museu. Continuar olhando para trás, reclamando, remoendo, falando, puxa, se eu tivesse feito aquilo, enquanto para aquele que está entre os vivos há esperança. Se você não fez até hoje o que deveria fazer, ainda há esperança para você. Não perca suas esperanças. Você tem o hoje. Você está aqui agora. E como você está usufruindo disso? Você está só pegando? Igual às vezes a gente já viu, a pessoa está lá tudo marcadinho, está com o seu xizinho lá no dia do culto, não perdeu. Como você está tirando isso? Como que você tem aproveitado isso?
Tem uma passagem que eu nem pedi para separar. É uma passagem bônus. Que eu até ia ler mais para frente, mas eu vou ler aqui para vocês. Eu nem pedi para eles separarem, porque eu peguei hoje de manhã e eu achei muito apropriada para um dia como hoje, para o nosso jejum. Depois você pega na sua Bíblia e você vai ler. Está aqui, ó, em Mateus 5, do 21 até o 24. Quer ver? Eu vou ler na minha King James, que eu gosto dela. Presta atenção, pessoal, presta atenção. Foca aqui, que essa não está no telão. Ouviste o que foi dito aos antigos. Não matarás. Fala comigo, não matarás. Você sabe que matar está errado, né? Sim, né? Ninguém tem dúvida disso, ok. Mas quem assassinar estará sujeito a juízo. Eu, porém, vos digo que qualquer, fala comigo, pessoal, que se irar contra seu irmão, ok, estará sujeito a juízo. Também, olha só, vai piorando para todos nós. Também, qualquer que disser a seu irmão, racá, ou seja, seu mau caráter, seu traidor, seu leviano, ofendeu o seu irmão, será levado ao tribunal. E qualquer que o chamar de idiota, estará sujeito ao fogo do inferno. Vamos lá. Assim sendo, se trouxeres a sua oferta ao altar e te lembrares de teu irmão, que teu irmão tem alguma coisa contra ti, deixa ali mesmo diante do altar a tua oferta e primeiro, fala comigo pessoal, vai reconciliar-te com teu irmão. E depois volta e apresenta a tua oferta. O que é que nós estamos fazendo aqui hoje? Estamos fazendo uma oferta, um sacrifício ao Senhor. Sim? Sim ou não? Estamos em jejum, sim? Ou só eu que estou em jejum? O senhor está em jejum? O senhor está? Então não estou sozinho aqui, né? Então está todo mundo aqui em jejum. Então nós estamos fazendo uma oferta, um sacrifício ao Senhor. Mas como é que eu chego diante do Senhor? Ah, meu Deus! Responde as minhas orações. Restaura a minha vida. E eu estou com uma barreira com meu irmão? Estou com uma barreira com meu cônjuge? Vai reconciliar-te primeiro com teu irmão. Deixa a oferta ali. Nem começa. Você vai começar um jejum, por exemplo. Obrigado? Não está certo isso. Aproveite cada oportunidade, porque os dias são maus. Sem santidade, ninguém verá o Senhor. Sem santidade, ninguém verá o Senhor. Sem santidade, fala comigo, sem santidade, ninguém verá o Senhor. Você não vai ver o Senhor, você não vai ver as bênçãos do Senhor, se você não estiver de acordo com a vontade do Senhor, sem santificação. Então, presta atenção. Se eu for lá e xingar o meu filho, a minha esposa, o meu amigo, se eu chamar ele de idiota, de estúpido, de tranqueira, de inútil, de não sei mais o quê, eu estou sujeito ao fogo do inferno. Olha como que a palavra é profunda e como que não é brincadeira. Muitas vezes a gente leva as coisas de Deus de uma maneira muito rasa. Às vezes a gente vê pessoas assim, ó, sem responsabilidade nenhuma com a sua própria vida, reclama dos resultados, mas não faz nada que tem que fazer. Não tem a vida intencional, não aproveita cada oportunidade. Ah, para aquele que está entre os vivos, há esperança. Para mim tem esperança, para você tem esperança, porque você está vivo. Mas a gente vai jogando para frente, até não ter mais jeito. Quantas pessoas que esperaram
a pessoa morrer, para depois ficar com aquela eterna mágoa, puxa vida, eu devia ter quebrado essa barreira, devia ter pedido perdão, mas não fez. Quanta gente que espera se separar, e depois fica falando, puxa, aquela que era a mulher da minha vida, aquele que era o homem da minha vida, não devia ter esperado acabar tudo. Eu fui muito tolo, estúpido. Eu perdi as minhas oportunidades, eu não tive uma vida intencional. Eu tive uma vida emocional, uma vida inquieta, instável, sem convicções. A única convicção que muitos têm é o do orgulho. Não vou pedir perdão, não vou mudar, não vou fazer isso. Ótimo, você está sujeito ao fogo do inferno, a ter uma vida medíocre, a ter uma vida derrotada, a ir morar com o diabo, e ter uma vida infeliz aqui, porque eu não estou aproveitando cada oportunidade. Se você está com algum problema, se você matar alguém, você vai para o juízo, mas agora que a gente fala tanto da graça, até a bispa brinca, né? A graça dos ursinhos carinhosos, não, a graça é mais difícil, por isso que nós temos a graça, senão nós não conseguiríamos. Nós temos a graça para vencer cada uma dessas situações. Então, naquela época, no tempo da lei, podia odiar o fulano, mas só não podia matar. Já com Jesus, na graça, se eu me iro contra uma pessoa e eu vou lá ofendo essa pessoa, e tem gente que ofende qualquer um, xinga a esposa, xinga o marido, não quer saber, aí vem aqui na igreja tomar santa ceia, vem aqui para o jejum, vem aqui pedir para Deus te responder. Uma coisa é nós fazermos algumas, termos atitudes na ignorância. Mas a palavra vem num dia como hoje e tira todas as nossas muletas. Porque eu peguei essa mensagem, era 9 e pouco. Essa daqui já estava pronta desde ontem à noite. Aí eu peguei, puxa, olha só, é jejum, nosso segundo jejum, eu vou falar de oportunidade, de aproveitar cada oportunidade, olha só essa oportunidade, olha só essa oportunidade que você tem para quebrar uma barreira hoje, para voltar lá para o seu trabalho e quebrar aquela barreira, para voltar para a sua casa ou ligar para o seu marido, para a sua esposa e quebrar essa barreira, não terminar o dia dessa maneira. Porque, do contrário, vai ser um sacrifício de tolo. Olha aqui, nós lemos aqui, assim sendo, quando se trouxeres a sua oferta no altar e te lembrares, opa, tem coisa mal resolvida aí, hein? Eu deixo aqui, vou lá resolver, aí eu volto, para que a minha oferta seja aceita. Do contrário, a gente perde muito tempo, a gente perde, faz muito sacrifício de tolo. Às vezes eu via, domingo de Santa Ceia, por exemplo, a gente vem para se santificar. A bispa já falou isso tantas vezes, mas tem para alguns não entra, não tem jeito. Alguns entendem, puxa, como eu era cego, né? Eu estava brincando com as coisas de Deus. Outros não, outros insistem em serem teimosos, né? Está aqui, tá no jejum de Santa Ceia, por exemplo, que é para você vir, para orar, a gente vê pessoas que ficam aí sentadas, acompanhando a oração, fica com o seu propósito na mão, tem outras que a gente vê papiando o dia inteiro aí. Isso não é jejum, pessoal. Isso é se enganar. A bispa fala, jejum não é ficar sem comer, jejum é separação. É separação, não é você ficar lá batendo papo, rindo, ah, nossa, bacana, e o jogo, hein? Quanto é que foi? Ah, bacana, o que você vai almoçar? Não, isso não é. É santificação, é separação. Você está fazendo alguma coisa errada? Não está. Não está. Você não está pecando. Você não está lá conversando com fulano, você não está pecando, mas você não está fazendo o que você se propôs a fazer. Você não está fazendo o seu melhor.
Você não está fazendo o seu melhor para Deus. Você quer o melhor de Deus. Mas nós fazemos o melhor para Deus? A gente ora da mesma maneira que nós estamos dispostos a assistir um jogo. A gente assiste um culto da mesma maneira que a gente está disposto a participar de alguma coisa, de um churrasco. A gente tem a mesma disposição para ficar acordadinho, para ficar atento, comendo a palavra, pegando a sua agenda, fazendo as suas anotações. Ou não? Não, eu vou ficar aqui sem comer e está tudo certo. Chega a noite, entrego o jejum, pronto, cumpri minha parte, mas volto para casa brigado, não olho na cara do fulano. Não, mas eu nem briguei, nem falei nada. Mas está lá, ó, o silêncio da morte. Ah, mas não é para eu ficar quieto? Ficar quieto é uma coisa. Ignorar, passar por cima das coisas, aí é outra. Aí é você querer simplesmente deixar o dia acabar com os mesmos problemas. Terminar o dia pensando, falando, agindo da mesma maneira. Ou seja, não tendo uma vida, fala comigo pessoal, intencional. Uma vida intencional. Você faz o que tem que fazer, porque é o certo. Porque você entendeu, você se convenceu. A palavra te revelou. Pronto. Entendi. Agora eu vou fazer. Simples assim. Mas a gente complica. A gente quer complicar as coisas de Deus. A gente ouve a palavra verdade. É isso mesmo. Mas chega no momento que vem aqui, ó, que eu tenho que fazer uma escolha. Quem tá liderando a minha vida? É a minha alma ou é o meu espírito? Ah, não, é minha alma. Minhas emoções, o que fizeram, o que deixaram de fazer, ou é o meu espírito, o que eu sei que eu tenho que fazer, o que eu entendi que é o correto, como lidar com as situações, como resolver as situações, baseados não no meu achismo, mas na minha certeza, através da palavra. Então depois você leia com calma, Mateus 5, do 21 ao 24. E, acima de tudo, aprenda com a palavra. Não deixe as coisas passarem, não deixe as coisas esfriarem. Vai lá, resolve o que você tem que resolver. Para de deixar para depois. Romanos 8, 28. Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem, fala comigo pessoal, daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Olha só. Sabemos que todos... A gente adora falar só a primeira parte, né? Ah, não, porque tudo coopera. Né? Tudo coopera. Coopera para todo mundo, pessoal? Sim ou não? Não. Coopera para o bem daqueles que amam a Deus. E a gente fala direto. Quem ama a Deus é aquele que diz que ama a Deus? Sim ou não? Sim ou não? Não. Quem ama a Deus é aquele que faz o quê? Obedece, fala comigo, obedece aos seus mandamentos. Então eu não falo, Jesus, eu te amo. Jesus, eu te amo, mas eu não obedeço os mandamentos? Como diz na palavra, inclusive. Como é que eu falo que eu amo o Senhor que eu não vejo e eu odeio o meu irmão que eu vejo? Odeio a pessoa que está do meu lado. Não respeita a pessoa que está perto de mim, mas eu amo a Deus? Então não é verdade, não. A gente só quer a parte que convém. Não, porque tudo coopera. Tudo coopera o quê? Qual o sentido disso? Coopera para quem? Você tá de acordo com a palavra? Você está se apresentando de forma santificada diante do Senhor? Você está ouvindo a palavra? Está praticando a palavra? Ou é um ouvinte que se esquece? É aquele que olha para a imagem no espelho e quando se vira, o que tinha naquele espelho mesmo? Que ouve a palavra, mas sai daqui, o que falou mesmo? A bispa todo dia faz essa pergunta para a gente. O que você pegou da palavra? E ela sabe se a gente estiver falando alguma coisa para ganhar tempo
Ou se é para se pegou alguma coisa mesmo. O que, que pegou para a sua vida? Então você tem que fazer essa pergunta para você. Quando você termina cada trabalho, cada reunião, o que você pegou dessa palavra? Você tem que se perguntar. O que, que você. Você tem a sua família? Você tem que fazer isso, ô fulano, o que, que você pegou da palavra? Não fala, não responde malandrão, não. Fala assim, nossa, palavra maravilhosa. Nossa, palavra incrível. Não, mas que tá bom, beleza. O que você pegou? Não, tanta coisa. Não, tá bom, mas me fala, se é tanta coisa, me fala uma então. Ah, não, é coisa minha. Tá bom. Sei. Entendi. É coisa sua, né? Que você gosta de manter segredo. Entendi. Sabemos que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Quem ama a Deus obedece os seus mandamentos. Daqueles, tudo coopera para o bem daqueles que são chamados segundo o seu propósito. O propósito de quem, pessoal? De quem? De Deus. O propósito de Deus. Então não vai cooperar para qualquer um que leva uma vida de qualquer jeito, que tem as intenções, as motivações erradas, estão em desacordo com o propósito de Deus, que o Senhor quer nos abençoar porque nós viemos a ser bênção na vida das pessoas. O Senhor te curou para que você cure outras pessoas. O Senhor tem te abençoado para que você abençoe outras pessoas. O Senhor te resgatou para que através do seu testemunho, do seu bom testemunho, você resgate, ajude outras pessoas a serem resgatadas, a encontrarem a verdade verdadeira. Não a verdade do mundo, mas a verdade verdadeira. Então tudo vai cooperar para aquele que ama, que obedece os mandamentos do Senhor e que seguem um propósito de vida que é o de Deus. Não é o meu propósito, o que eu desejo. Eu quero, como a bispa falou lá do exemplo do casal lá, que a mulher torceu o nariz quando o marido falou que se vencesse lá, ganhasse naquele sorteio lá, das duas caminhonetes, uma seria para a igreja, é o propósito dela que ela estava interessada. Não tinha nenhuma, como ela falou. Não tinha nenhuma e já estava sofrendo se tivesse que dar uma para a igreja. Mas não tinha nenhuma. Então, muitas pessoas não têm uma vida abençoada justamente por isso. Porque o propósito delas de vida não é o propósito de Deus. E é por isso que as coisas não vão. Porque eu estou sempre buscando no lugar errado as coisas erradas, mas no final das contas eu quero as bênçãos de Deus. Eu quero bônus, eu não quero ônus. Eu quero tudo que Deus tem de bom, mas sem os sacrifícios que são necessários. Porque nós sabemos, tem aquela frase que eu falo bastante, muitas são as aflições de quem, pessoal? Do justo, mas o Senhor o livra de todas. Certo? O mundo tem aflições, o justo tem aflições, mas quem o Senhor livra? O justo. Sim? Então, se eu não sou justo, eu vou continuar tendo as aflições sem o livramento. Então, é exatamente isso que a gente está vendo. A pessoa quer tudo de Deus, mas não quer submeter a Deus. Quer que tudo coopere para o bem da vida dele. Ele não perde um culto. Mas também, ele não se livra do orgulho, ele não se livra das amarras da vida dele, das mágoas, do peso, do padrão antigo, de pensar, de falar, de reagir errado. Ele não aproveita as oportunidades. Então eu quero tudo de Deus. Tudo coopera. Tudo coopera, depende. Coopera para quem? Vai te ajudar, vai cooperar se você estiver obedecendo a Deus. Se o seu propósito de vida for o de fazer a vontade de Deus, de levar essa nova geração, essas pessoas que estão perto de você, a mais perto de Deus. Mas você quer tudo de Deus, mas afastando as pessoas de Deus? Você sendo um mau exemplo, sendo uma vergonha, sendo uma pessoa que por onde chega, por onde passa, não deixa uma boa marca? É isso que nós queremos? É isso que nós entendemos
de servir a Deus? Não, olha só, a palavra nos diz, ó, se você sair, você está saindo de casa, você brigou, você vai dormir brigado, você acorda brigado, aí você quer vir para a igreja se santificar? É igual a pessoa que faz negócio ilícito, igual vai roubar um banco, não, mas eu vou dizimar na igreja. Você acha que você está limpando a sua atitude? Ah, não, eu saí brigado de casa, eu briguei com a minha esposa, com o meu marido, mas eu vou lá na igreja pedir perdão para Deus. Você pode pedir perdão para Deus, mas primeiro você tem que pedir perdão para o seu marido, para a sua esposa. São preços. São preços. E de qualquer maneira, o tempo vai passar. De qualquer maneira, as coisas vão acontecer. Tenham cuidado com a maneira como vocês vivem. Não seja como um louco, insensato, estúpido, mas seja como um sábio, aproveitando ao máximo. Você está aproveitando essa oportunidade? Você almoçou agora há pouco, muito? Quarta-feira, né? Dia de feijoada. Aí você está sonolento, ou você está aproveitando cada oportunidade? Você está aproveitando porque os dias são maus. Os dias são maus, você não sabe o dia de amanhã. Se você não estiver na proteção debaixo das asas do Senhor, a gente está lascado. Se nós não estamos debaixo das asas do Senhor, não tem meio termo. Ou eu estou dentro ou eu estou fora. E se eu estou fora... Olha a desgraça, olha tanta desgraça que acontece todo dia com tanta gente. Gente que vai fazer as coisas, acorda num dia normal e não chega, não volta para casa. Um cara que vai para o trabalho e alguma coisa acontece. É atropelado, é assaltado, tem um tropeça e cai, bate a cabeça... Olha quantas tragédias, quantas coisas. Às vezes a gente já viu situações aí de noticiário, a pessoa morreu engasgada, foi almoçar, pronto. A bispa contou um testemunho de um juiz, há muitos anos, que parecia o juiz iníquo da Bíblia. Não temo ninguém, não temo Deus, não temo homem, sou o cara, tenho a caneta, eu mando, eu faço, aconteço... Morreu engasgado num churrasco. A nossa vida é um vapor. Ela é rápida. A palavra diz que o Senhor mede a nossa vida como um palmo, assim, ó, pequenininho, curtinho, rapidinho. Porque a gente tem muito tempo para a vida eterna ou para a morte eterna. Mas é tudo muito rápido. Ó, o tamanho de um palmo, o Senhor mede a nossa vida como um palmo, pequenininho. A gente acha que é longo, 80, 90, 100, 110 anos, longa é a eternidade. Longa é alguma coisa que não volta mais, não tem como reparar, depois que eu fui, acabou. Então, para aquele que está entre os vivos, há esperança. Enquanto há vida, há esperança. Cuidado, qual que é o propósito de Deus na sua vida? Você está seguindo esse propósito? Você está amando a vontade de Deus, os mandamentos de Deus? Isaías 43, 19. Vejam, estou fazendo uma coisa nova. Estou fazendo uma coisa nova. O Senhor quer fazer coisas novas na nossa vida. Mas nós é que precisamos nos abrir para isso. Vejam, estou fazendo uma coisa nova. Você está entrando por esse portal? Você está agarrando as oportunidades que você tem? O Senhor quer fazer uma coisa nova. O Senhor quer nos colocar para cima, nos colocar por cabeça, nos colocar entre os príncipes. Mas eu estou seguindo daqueles que são chamados segundo o seu propósito? Eu estou seguindo um propósito de Deus? Eu estou dando condições para Deus trabalhar na minha vida? Analisa aí na sua vida, vejam, estou fazendo uma coisa nova. Você está permitindo Deus fazer uma coisa nova na sua vida?
Porque se nada novo acontecer aí dentro, nada novo vai acontecer aqui fora. Se eu não entendo, se eu não mudo, se eu não deixo coisas novas entrarem e tiro o velho padrão, o ranzinzo, o mal-humorado, o carnal, o estúpido, o mentiroso, o falso, o negligente, o passivo, se eu não jogo todo esse lixo embora, não tem como o Senhor fazer uma coisa nova na minha vida. Joel 2:25. Restituirei os anos que foram consumidos. Quando a gente olha para Abraão, para Sara, olha a prova disso, restituirei os anos que foram consumidos. Eram velhinhos. Mas o Senhor restaurou a potência do Abraão, o Senhor restaurou o sistema reprodutor da Sara. O Senhor restituiu, a bispa já falou tantas vezes, já pessoas que dão os testemunhos. Chega na igreja acabado pelo pecado, infeliz, frustrado, amargurado, e é rejuvenescido. A pele fica melhor, o semblante fica melhor. É Deus. Deus restituindo os anos que foram consumidos. Deus restituindo, muitas vezes, o tempo que foi perdido, casamentos que estavam lá há anos, de uma forma acabada, miserável. Mas ela fez o quê? Se abriu para o Senhor. E esse casamento foi restaurado. Restituirei os anos que foram consumidos. Quantos casais que a gente já viu, que têm vivido depois de até décadas, têm vivido o melhor tempo da vida deles. Nem no começo era tão abençoado. Por quê, pessoal? Porque se voltou de verdade para o Senhor. Porque aproveitou as oportunidades. Mostrou que ama o Senhor de verdade. Não ficou mais tentando jogar para debaixo do tapete. Não ficou mais passando por cima. Não, depois eu vejo, depois eu resolvo. Ah não, deixa para lá, está uma desgraça mesmo, está uma porcaria mesmo, deixa do jeito que está, que se dane mesmo, não estou nem aí. Parabéns. Parabéns, então você vai ter a colheita disso. Não vem com a conversinha mole falando, não, tudo coopera. Não coopera nada na sua vida porque você não obedece a palavra, você não ama a Deus. Não coopera na sua vida porque você não está no propósito de Deus. Então não vai cooperar nada na sua vida. Você está só se enganando. Você pode fazer os 52 dias, a mudança, o propósito do ano. Não vai mudar nada. Não vai mudar nada. São decisões que nós tomamos todos os dias e mantemos aquilo. Por que que nós falamos de Josué, que teve uma vida linear, reta? Teve uma vida de vitórias, porque ele estava firme, ó, todo dia, medita na palavra, dia e noite, não se desvia nem para a direita nem para a esquerda, dia e noite, então estava envolvido com as coisas certas. Mas se você só dá para Deus uma horinha do seu dia, meia horinha do seu dia, e dá para a sua carne as outras 23, 22, o que você quer? O que você vai ficar perito em quê? Perito na carne ou perito no espírito? Se você só estuda, se você só trabalha, só se aprimora para o seu trabalho, só um pouquinho, o colega que está lá na mesa do lado vai te passar rapidinho, porque ele está mais esforçado que você, ele está mais focado que você. Aí você quer pedir, meu Deus, me exalta, me honra, porque o outro que chegou agora já me passou há muito tempo, mas você faz pelo menos o que ele faz? Para que Deus possa pelo menos falar, porque Deus é justiça, Deus também não vai fazer injustiça, se é preguiçoso e o outro é esforçado. Ah não, mas eu vou na igreja, grande coisa, ele trabalha. E você fica lá só esperando cair do céu alguma coisa, só esperando surgir alguma coisa do além. Sem dar condição, sem plantar, sem fazer minha parte, sem aproveitar cada oportunidade. Não, Deus não vai fazer. Quem tirou a rocha foram as pessoas, mas quem fez o milagre foi Deus, para tirar o Lázaro lá da tumba dele, lá do túmulo. A parte de tirar a pedra eu consigo fazer.
Mas a parte de ressuscitar eu não consigo. A parte de você se esforçar, de você buscar dia após dia fazer a vontade de Deus, anular os seus sentimentos, controlar as suas emoções, quebrar as barreiras, vencer esse padrão miserável, errado, crítico, vitimista muitas vezes, isso é minha parte. E Deus fazer as restaurações, abrir portas, criar caminhos, fazer coisas novas, restituir os anos consumidos, isso cabe a Deus. Mas a partir do momento que eu me volto para Ele. Então, nós precisamos entender, nunca é tarde demais. Não é tarde demais. Se às vezes você tem pensamentos assim, que é o diabo que manda, e você continua alimentando isso, que já está tarde, já não tem mais jeito, está complicado, não tem mais saída. Não é verdade. Não é tarde demais, nunca é tarde demais. É uma semeadura diária. Se eu não planto, eu não vou colher. Mas se eu estou plantando, eu vou colher. Os dias são maus, não perca mais tempo. Aproveite cada oportunidade, essa é a sua oportunidade. Esse é o dia que nós temos, o dia que se chama hoje, o presente que nós temos hoje, é o presente. Presente, o agora, é um presente. É o tempo que nós temos. Então aproveite cada oportunidade, quebre as barreiras. Antes de você querer fazer um sacrifício a Deus, será que você já fez o sacrifício da sua carne? Antes de você querer o que Deus te abençoe, você já abençoou alguém? Ajudou alguém? Levantou alguém? Lançou uma palavra abençoada para alguém? Quebrou as barreiras com alguém? Aí sim Deus tem como me abençoar. Quando eu primeiro me volto para Ele, primeiro eu mostro que eu amo o Senhor, obedecendo, quebrando as barreiras, fazendo a minha parte. Aí sim todas as coisas cooperam na minha vida, porque eu estou buscando a vontade de Deus, fazendo a vontade de Deus, agindo com uma vida intencional. Amém, pessoal? Pegue o seu propósito, por gentileza. Fique de pé, por favor. E antes de nós orarmos, eu gostaria, antes de nós clamarmos pelos propósitos, eu gostaria que você falasse com o Senhor um momento, sobre o que você ouviu, sobre o que nós falamos, e que nós tomássemos decisões neste dia. Às vezes a gente pode estar aqui em jejum, mas o nosso sacrifício não ser reconhecido, visto pelo Senhor, porque estamos com barreiras, porque não estamos mostrando o amor a Deus. Quem ama, obedece os meus mandamentos. Quem ama, pratica a palavra. Quem ama, não joga para depois. Quem ama, não está preocupado se alguém vai falar ou não vai falar. Ele faz porque Deus já te orientou. Já veio a palavra. Já veio o direcionamento. Então fala com Deus neste momento, se posicione, saia daqui de uma forma diferente, pensando de uma forma diferente. Eu quero ser a sua casa, se o Senhor estiver aqui. A palavra nos dá tantas revelações. Às vezes a gente acha, não, mas eu não mato ninguém. Só de você ofender as pessoas, só de você não consertar esses erros, que às vezes você coloca como tão pequenos, você tem tantos prejuízos na sua vida, tantos atrasos na nossa vida, por pequenas atitudes que parecem pequenas, mas para Deus são grandes, são muito relevantes. Ah não, mas não foi nada. Pois é. Por isso que tantas coisas estão amarradas na vida. Porque eu não trato, eu ignoro, eu quero passar por cima, eu quero que Deus me faça tudo, mas eu não faço nada. Então se comprometa neste dia. Não perca o seu tempo. Aproveite cada oportunidade, é o máximo.
porque os dias são maus. Não vamos desperdiçar o nosso tempo. Não vamos nos enganar, vamos acordar. Sem perder tempo, sem cegueira, sem me convencer, não, mas é, Deus me entende, Deus não te entende, a palavra está aqui te explicando, a palavra está vindo aqui nos confrontar. Então fala com Ele agora, se comprometa agora, em nome de Jesus. Então liberta-me de mim, eu quero ser a sua casa. Se o Senhor estiver aqui, eu sei, eu venço o pecado. Então enche-me de ti, ai, meu Deus. Até que enche, não meu Pai, cada um de nós, meu Deus. Liberta, meu Deus, cada um de si mesmo, meu Pai. Liberta do velho homem, Deus. Que haja, meu Deus, decisões. Então liberta-me de mim. Que haja, meu Deus, uma libertação eu da mente, ser a sua das amarras, casa, meu Deus, do mal, da carne, se o Senhor estiver das aqui, atitudes do velho homem, sei, meu Deus, do velho padrão, meu Deus, pecado, que infelizmente ainda então não é tão velho assim. Ti, ele continua sendo mantido. Até que não haja desperta, mais meu Deus, cada pessoa. A sua palavra está vindo, meu Deus, o seu amor está vindo para que nós não venhamos a ser condenados, para que nós venhamos a consertar, a ser uma geração diferenciada, Pai. Como na igreja primitiva, homens e mulheres dispostos a tudo, meu Deus, para fazer a sua vontade. Então nos ajuda, meu Deus, que não tenhamos aqui pessoas ainda fracas, meu Deus, que cedem a qualquer coisa. Que não temos aqui pessoas fracassadas, meu Deus, que levam o seu nome, meu Deus, mas se envergonham. Que tem um rótulo, meu Deus, mas não tem espírito. Que até se dizem, meu Deus, crentes, mas as atitudes são de incrédulas, são de carnais, são de pessoas, meu Pai, que não te amam de verdade, Senhor. Então desperta, meu Deus, cada pessoa. Desperta, meu Deus, que haja uma libertação neste momento, Pai. Uma libertação da mente, do espírito, meu Deus, que o Senhor venha nos preencher. Que o Senhor venha encher, meu Deus, a nossa vida com essa força, meu Deus, com essa autoridade, com esse poder, meu Deus. Liberta, meu Deus, o nosso povo. Liberta, meu Deus, aqueles que ainda estão amarrados. Ainda se permitem, meu Deus, ficar presos nessas coisas, Pai. Nessas coisas que atrasam a vida, que prejudicam, que não levam, meu Deus, a uma vida gloriosa, pelo contrário, só leva, só conduz, é uma vida fracassada, uma vida frustrante, uma vida estagnada, meu Deus, nós não queremos isso, nós precisamos do Senhor, meu Deus, nós precisamos do Senhor, meu Deus, mais do que pedidos aqui, meu Deus, mais do que restaurações materiais, nós precisamos da restauração do nosso altar, Pai. Nosso altar espiritual, nós precisamos do Senhor, meu Deus. Derrama do seu poder, meu Deus, nos encha, Deus, nos encha do teu espírito, meu Deus querido. Derrama do teu espírito, meu Deus, para que possamos sair daqui convictos de verdade, Pai, convictos de fazer a sua vontade, sem vitimismo, emocionalismo, meu Deus, sem nada que nos distraia, nada nos tire do foco, meu Deus, mas que o Senhor seja o nosso foco. Então desperta, meu Deus, eu te peço, abençoa, meu Deus, cada pessoa. Nós declaramos aqui, meu Deus, nos nossos propósitos, levante ao céu os seus propósitos, o seu propósito, e declare aquilo que você faz, declare aquilo que você se compromete com o Senhor, para que essas áreas sejam estruturadas, sejam restauradas, porque o Senhor não vai fazer tudo, se cabe a nós fazer a nossa parte, Ele não vai fazer tudo. É como nós lemos, quando Ele fala com Abraão, de minha parte, Ele passou tudo, todas as promessas, mas de sua parte, Abraão, obedeça os meus mandamentos, tu e seus descendentes. Então o Senhor já nos declarou, a palavra nos diz, para cada promessa tem um sim, um amém. Se você já pediu, Deus já te disse sim. Se você já está pedindo, Deus já está concordando com você, com um amém. Mas eu estou dando condição.
Eu estou dando condição para Deus trabalhar na minha vida, para Deus materializar suas promessas, esse sim, esse amém na minha vida. Se eu quero uma vida transformada, uma vida abençoada, Deus já disse sim, Deus já disse amém. Mas e eu? Como está a minha vida? Como está o meu relacionamento com o Senhor? Como estão os meus pensamentos? Como está o meu coração? Aí é a parte que cabe a mim, de minha parte, obedecer aos mandamentos, obedecer à palavra que nós temos recebido, anular a nossa carne e deixar o Espírito dominar, não ser mais guiado pela alma, mas ser guiado pelo Espírito, porque a alma leva para a destruição, para as más escolhas, mas o Espírito nos leva para uma vida gloriosa. Então declara agora todas as restaurações que você deseja, tudo que você colocou nesse pedido, nesse propósito, declare tudo que você quer e declare o que você vai fazer também. Você declara aquele compromisso que você tem para que essas áreas sejam restauradas, porque Deus vai fazer a parte dele, mas nós precisamos fazer a nossa. Em nome de Jesus, meu Deus, nós declaramos um povo salvo, meu Deus, um povo cheio do Espírito Santo, um povo cheio, meu Deus, de poder, de autoridade, um povo de uma vida intencional, um povo, meu Deus, que ama a sua palavra e obedece a sua palavra, meu Deus. Eu peço, meu Deus, encha de poder, de graça, de autoridade cada uma dessas pessoas, meu Deus, para que vejam e vivam os milagres, os bens do Senhor nessa terra, meu Deus, para que venhamos aproveitar ao máximo cada oportunidade, meu Deus, para que o Senhor possa nos exaltar, para que possamos cumprir com um propósito, meu Deus, com o seu propósito nas nossas vidas, meu Deus. Nós te amamos, meu Deus, nós queremos fazer a sua vontade, nós não queremos mais, meu Deus, uma vida instável, volúvel, meu Deus, porque nós sabemos que os instáveis, os inconstantes não chegam a lugar nenhum, meu Deus, mas aqueles que confiam no Senhor, aqueles que permanecem, meu Deus, no lugar certo, meu Deus, na posição certa, esses vão longe, meu Deus, esses conquistam áreas, territórios, posição, meu Deus. O Senhor tem prazer em abençoar essas vidas, meu Deus. Então abençoa o nosso povo, Deus querido, abençoa, meu Deus, nesse segundo jejum, que nós possamos, meu Deus, ver milagres, restaurações, testemunhos poderosos, meu Deus, ao final desses 52 dias, meu Deus, possamos ver pessoas crescendo, avançando, meu Deus, e só de um ano melhor do que o anterior, meu Deus, porque nós não paramos, nós não tiramos férias do Senhor, é daqui para frente, meu Deus, e nós vamos crescer, e vamos avançar, e vamos mostrar, meu Deus, que o Senhor está em nós, que não são apenas palavras, não são apenas rótulos, mas é o seu Espírito, meu Deus, nos conduzindo, é o teu Espírito nos guiando e nos favorecendo em nome de Jesus. Muito obrigado, meu Deus, muito obrigado por tudo, obrigado por essa mensagem, obrigado, meu Deus, pelas oportunidades, obrigado, meu Deus, por tudo, em nome de Jesus. Amém, amém e amém. Graças a Deus.